desse tamanho. Foi embora. É, isso aí é pra se reproduzir de novo. Isso é liso, rapaz. Isso é liso. Vou botar entre os capins aqui. Vou deixar descer bem devagarinho. Agora aqui dentro.
Roubei. Agora esse aqui é um cará. Um carazinho. Cará roxo. O cará roxo. A boca dele é muito fininha. Se não for realmente com esse anzol, a gente não consegue pegar. Mais um cará. Olha pessoal, agora eu vou mostrar para vocês, agora o resultado da nossa pescaria, minha mas do Ricardo. O Ricardo ele estava apressado e ele já acabou indo embora. A gente estava pescando e a câmera descarregou a bateria, só agora eu dei uma carga na bateria e vou mostrar os peixes que nós pegamos para vocês. Olha aí, ó, exatamente esses aqui, ó, que é o resultado de uma hora mais ou menos de pescaria, entendeu? De caniço, tá? Peixinho, mas é muito bacana a gente pegar esses peixinhos. Isso aqui é jacundá. Eu tenho aqui jacundá, tenho cará roxo e traíra, né? Não estão ainda refeitas, elas ainda crescem mais. A jacundá, não, a jacundá lá, o tamanho dela maior. Esse aqui e essas piabas aqui também, elas ficam desse tamanho. E tem alguns outros peixinhos aqui. Nós pegamos também urubarana. Ih, rapaz, isso aqui quer ir embora. Aqui, rapaz. Pronto, isso aqui é o resultado da nossa pescaria, entendeu? Muito bom, muito legal a pescaria. É, a gente se diverte, entendeu? Fica, é uma emoção, dá uma emoção, uma aventura, é muito legal. Ó, a gente vê essas lagoas aqui, isso aqui tudo tem peixe. E aqui tem aqueles camarõezinhos que nós pegamos para fazer isca, e tudo tem bastante peixe. E quando isso aqui chove, daqui mais um mês ou dois, a água vai ficar lá em cima, né? A margem da lagoa. Olha, acabei de falar aqui, ó. Deu uma mexida aqui, provavelmente uma traíra. Eu vou finalizar minha matéria aqui, eu espero que vocês tenham gostado, entendeu? Se vocês gostarem da nossa matéria, vocês podem se inscrever no nosso canal. E até mais outra matéria.